Com os óxidos. A reação do sal com os óxidos. Chama-se Paisagem, Foz do Cobrão, setembro de 2012, e foi escrito, para verdade se diga, na casa do Cerro, onde fiquei duas noites. Paisagem. Fico cego com a paisagem, com o rio que passa sobre as pedras. Cego com o silêncio daquela ponte e com a presença dos xistos que escondem as casas. Cego com os cabelos e com os pássaros.